Um salve, rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube. Estamos aqui hoje na cidade Aligelígena, rapaziada. Isso aí mesmo, estamos na cidade Aligelígena. Faz tempo que eu não colo aqui, mas colei aqui hoje, né, pra dar aquele rolê, mano. Passou essa árvore que macabra, os doidos correndo, um cachorro quente, né? Fala, meu bom! Fala, meu parceiro! Opa, beleza? Meu guerreiro tá aí? Tá ouvindo, guerreiro? Bom? Bom demais da conta, pai? Sempre por 99, né? Epa, que você precisa, meu guerreiro? Não preciso nada, não. Tô bem. Ah, tá. Ah, então tô tranquilo que eu vi que você é na porta aqui. Eu falei, vai que ele vai precisar de alguma ajuda, alguma coisa, velho. Não, tô tranquilo. Ah, então tá bom demais, então, rapaz. Valeu, homem. Falou. Deixa eu guardar minha bugiganga lá em cima, moleque. Ô, velho, cara, vou lhe botar uma camisa. Vou lhe botar uma camisa, rapaziada. Tá um negócio flutuando ali em cima, né? Rapaziada, botei um colete aqui qualquer. Oxo, mano. Tá forte, hein? Será que eu tenho uma grana boa pra limpar, hein? Tem bala, tem grana. Vou perguntar pra aquele pessoal ali se ele sabe onde fazer isso. Deixa eu meter macho aqui. Rapaziada, tem um negócio lá no céu que eu quero ver, hein? Como é que ele tem lá no céu, que doideira? Subir por aqui. Vou
atrás é uma nave voadora, é? Tô doido. Vamos chegar lá. Nossa, que isso? Furou o pneu, cara. Pô, esse gringo tá de sacanagem, né, cara? Furou no pneu. Sacanagem desse gringo, né, cara? Bateu no meu carro. Agora lascou tudo. Cadê o trem que voa? Olha lá, ó. Merda aí. Tô bem aqui em cima. Doideira esse trem ali, hein? Eu não? Queria ver se desce chega lá, cara. Só de helicóptero, será? Parece ser grande, hein? É doido. E agora? Tô sem carro. Os gringos não dá de roubar, eu acho. Agora deu, rapaziada. Começou a chover. Tô no meio do nada. Carro tombado. Começou a chover. Tô no meio do nada. O carro tá tombado. E aí? Aí é osso, hein? Aí é outro. Aí, rapaziada, consegui pegar a carona com o gringo aqui, ó. Entrei no porta-malas do carro dele. Agora tô indo. Agora onde eu vou chegar, não sei. Mas que eu tô indo. Rapaz, só queria ver aquele trem voando ali em cima, ó. Capotei meu carro. Aí é foda. Vamos ver onde eu vou chegar. Aí, rapaziada, peguei caroninha com o gringo. Parei na frente desse posto aqui, ó. Pô, função, hein, cara. Meu Deus, agora eu vou comprar um celular aqui. Agora eu vou comprar alguma coisa aqui. Tá bem, comprar o celular e ligar pra alguém. Tudo particular. Agora esperar alguém vir me salvar. Liguei o parceiro aqui já, rapaziada. Só esperar ele colar agora aqui. Esses carros aqui, ó, que fica parado, nem dá de andar neles. Tem que ter chave. Tirando foto e ligando para a polícia. Aí, chegou alguém pra nos salvar. Fala, Azul! Fala, vagabundo. Tá subindo aí, cara. Tá bom. Oxe, esse carro voa, é? Doideira. Voa. E eu passando mal, tendo que andar de a pé aqui, tá de palhaçada. Ai, deixa eu ver, tá vendo? Pô, fui ver aquele trem que voa. Vamos ver aquele trem que voa lá em cima, cara. Que é aquilo? É a nave mãe. Nave mãe. Mãe de quem? A nave mãe, ué. Pai, mãe de quem? Aí não sei. Tem um monte lá dentro, lá aparece o Darth Vader, mas tá sem arma. Ah, lá tem. Ela é perigosa, tem um bicho, é? Tem um bicho, é. Ah, tem. Você é louco? Eu tava vindo lá e eu cheguei, o gringo bateu no meu carro, capotou meu carro. Palhaçada. O cara tá fazendo a missão, viado. Trocando tiro. Por quê? Quem? Tá tendo as missões aí. Rosinha. Gordão. Zeus, na missão. Vou ativar ali. Vou arrumar a arma lá pra você. Bora, ué. Tá nessa portinha aí, Chiquinho. Só apertar nossa. O Alt aqui, ó. Vai ser ativo. Ativado. Tu sumiu, viado. Onde você tava? Tamo aí, né? Tem muita coisa nova aí, viado. Tem sumozinho, ó. O paintball tá aqui agora, ó. Pô, mas tem um carro de. Tem um é carro dentro desse da água? Que... Tem um carro desse que voa é salvação, hein, mano. Tá maluco. Pô, salva demais. Atravessando a cidade toda lá. É nada. Tô indo aí, tô chegando aí, peraí. Rapaziada, tá meio escuro, mas tem uma ilha aqui, ó. Não, onde você tá? Manda logo pra mim. Você tá doido. Tem uns carros ali embaixo, ó. Tem que salvar, tem um cara na água ali, tem que ir lá pegar.
doideira, rapaziada. Que parece aí, um caveira, ver se ela tá aí. Tá não. Puta. Rapaziada, isso aqui é uma cidade muito da hora de jogar, tá? Na árvore. Tem um monte de mistério, tem um monte de coisa pra se fazer. Caraca, é uma cidade muito show. Cadê? Tá vendo? Rapaz, quase que os caras tão tudo na rádio e ninguém fala, velho. Vou fazer uma arma pro Zé. Quem é o mano? Você é o Zé Periquita. Esse é Periquita. Salve, meu parceiro, aqui é lutador profissional, tá? Meu Deus do céu. Vou entrar na casa dos caras aqui. Deixa eu ver aqui. Casona, hein? Cara, não consigo pular. É outro caindo. Tem ali. Tem no baú lá de cima, lá da frente tem, velho. Tá falando que eu tô com a perna machucada, cara. Tem que é isso. Pô, lá tá com a perna machucada. Acho que tô. Porra, lutador profissional com as perninhas machucadas já, meu parceiro? É, pô, é essa? Pai, aqui é que eu sou a parte de cima, sou superior. Entendi. Vai pro mal, velho. Eita porra. E ele falou que é batendo você mesmo, hein? Falar, falou, né? Falou, parar, falou. Já. Ele falou. É azul, sua arma é amarela. A arma do azul é amarela. É. Oxe, eu não peguei material suficiente, não. Acho que tem que esse daqui. Ah, tô sem espaço. Ô, vocês lavam dinheiro também, é? Eu tenho um dinheirinho pra lavar aqui, cara. Vocês lavam dinheiro? Não, aqui não, viu? Ah, tô lavando ali, hein? Olha só, os caras tá lavando dinheiro na máquina, velho. Olha lá, rapaziada. O dinheiro sujo, o cara tem que fazer mesmo, né? Pelo menos, solta com gravar. Vamos, você pega no chão, aí. Opa! Arbita. Vambora. Não tem bala? Tá aí, Chico. Vou pegar lá no carro. Bora, Chico. Pode, chega aí. Bora lá. Subir aqui, eu acho, né? Oxi. Acho que é aqui. Eu tô meio perdido, mas fomo. Oh, que susto. Nossa, cara. Sem munição. Mandei uma grana pra você aí. Oxi, tô sem munição de fuzil, velho. Eu tenho aqui, deixa eu ver. Tem, eu tenho 51 balas de pistola. Viu, velho? Tô sem munição. Tenho 51 balas de pistola. Pega essa 70 do chão, hein. Vamos lá. Vixe, que eu vou dar um mijão. A missão é dentro da zona cega, velho. Eu não vou lá, não. Nessa missão aí eu vou, não. Eu vou, não. Cê é doido, esse cara que fortaleceu. Não, eu vou abrir já. Olha o tamanho da casa dos caras, rapaz. Tá maluco? Grande, hein? Não é não? Onde que você tá de zona cega aí? Abre o teu mapa aí que tem uma paradinha bem amarelona aí, tá ligado? Ah, eu fui. Amarelona? Nossa, quase que eu vou. Ah, ali, ó. Certo, pensei que ia ter o bichão aqui. Que bicho que é esse? Aqui aparece uns bichos. Você tá doido. É. Rapaz, aqui é cheio de mata, hein? Ó, tem gente aí. Quem é que tá de helicóptero aqui? Quem é que tá de helicóptero aqui? Nosso QG? A polícia tava aqui, velho. Seus QG é essa ilha toda? Não, deu um tiro não. Seus QG é a ilha toda? É. Bora derrubar esse helicóptero aí. A polícia tava aqui, velho, da MIB. Você é doido, hein? Não, atiramos não. Rapaz, o carro desse aqui é bom, né, rapaziada? Corta o mapa rapidão, voando lá. Parece aqueles mods que você dava no GTA San Andreas pro carro voar, tá ligado? Até as rodas entortam. Oxi. Aqui aparecem os bichos também. Fudeu. Aqui eu matei uma caveira. É doido, é o cemitério. É a nave mãe muito louca ali. Ali é missão. Azul foi mijar, não. Azul foi cagar, velho. Pelo tempo.
esperar o azul voltar. É, os caras levantou o carro aqui, ó. De novo. Qual altura? Tô aqui. Desceram na praça. Ó, o Chork. O que tá tendo aí? Olha ele aqui. Mas Chork aí. Vai matar o Chork. Ó o Chork, rapaz. Foi de base, o Chur. Já entra no carro, entra no carro, que a polícia vai vir. Ah, deu fuga voando. É. Abordou, ele ainda me viu de fuzil. Boelhado bebe água suja. Boa. Ô, oh, para ali na... Ah. Como é que é o nome? Ah, se bem que lutear é de boa, né? Não gastar mochila. Não. É, vamos procurar. É, rapaziada. Acho que o vídeo vai ser esse aqui mesmo. Eu só entrei na cidade aí pra dar o hello, ali, né? Faz tempo que eu não entro na cidade. Onde? Esse negócio até que agora eu adoro me perder. Pra ver como que tá, mas tem muita coisa diferente, muita coisa nova aí. Você não tá no primeiro, velho. Tá lá no último. No último, eu tô ligado. Deixe seus likes, se inscreve no canal, compartilha pra aquele amigo seu que curte assistir o videozinho GTA Roleplay. É nóis, tamo junto.